Olá, seja muito bem-vindo à Culpa do Marketing, o nosso podcast de marketing digital. Nesse especial de fim de ano, vamos discutir sobre como começar 2020 bem no âmbito digital. Espero que você curta e até o próximo ano. Um abraço. Olá, meu caro ouvinte, seja bem-vindo ao terceiro episódio da Culpa do Marketing, nosso podcast de marketing digital. Nesse especial de fim de ano, seremos só eu e você, e eu quero tratar um pouco sobre como começar em 2020 a se inserir melhor no ambiente digital. E como isso? Por meio de conteúdo. O marketing de conteúdo hoje ela é muito forte, e essa questão de estar sempre criando conteúdo, de estar sempre se colocando enquanto uma pessoa que entende da sua área, é o que tem sido diferencial para muita gente em muitas áreas. No episódio passado a gente trouxe o Gabriel, que tratou um pouco sobre a parte que ele faz de curso de crédito rural e tem sido muito bem sucedido nisso. E o fato é que quanto mais específico for o assunto que você tem interesse, mais específico for o assunto no qual você quer trabalhar, mais bem sucedido você será. Então, como que a gente começa então a se inserir nesse contexto digital em 2020? Eu diria que a primeira coisa que é necessário, sim, se você não tem nada na internet, nada em redes sociais de forma profissional, almejando algum ganho de dinheiro financeiro, algum ganho profissional no futuro, ou seja para conseguir carreira, seja para empreendimento, seja o que for, eu diria que o principal é você querer saber com o que você quer trabalhar e o que você quer fazer. É importante que você tenha gosto no que faz para que você faça melhor do que as outras pessoas, que você faça com mais vontade, que para que você não veja aquilo como apenas um trabalho. Então eu tiraria uma, duas, 3 semanas para saber bem o que você quer fazer, para, tipo assim, descobrir mesmo assim dentro das áreas de interesse que você tem. Qual o assunto, qual o ponto mais específico que você gostaria de estar tratando e que tenha contexto para isso, que você tenha capacidade disso, que você vai fazer de uma forma mais de documentação do que criação. Ou seja, você não vai estar perdendo muito tempo para estar fazendo aquilo, porque hoje é importante estar fazendo tudo rápido, tudo com uma velocidade boa, para que você tenha escalabilidade, para que você tenha capacidade de estar fazendo muito. Porque quantidade importa. Qualidade é extremamente importante, mas quantidade hoje também é relevante. E uma vez que você descobriu esse tema de interesse, que você levantou, que você gostaria e teve um leque assim de opções, de coisas as quais você gostaria de estar atuando, eu diria que você deveria fazer um benchmarking assim, no nível global, se você entende de inglês, se você entende e consegue ler e ouvir inglês, ou a nível Brasil, caso não. Tá vendo quem fala sobre isso, como fala, como as pessoas reagem a esse assunto, como que sejam os ouvintes, as pessoas que veem, as pessoas que leem, o que elas comentam, quais são as dificuldades, como que a pessoa que está criando esse conteúdo trata sobre isso, quais são os tópicos mais quentes, assim, que tem mais respostas, que tem mais. Que tem mais, tipo, mais pessoas comentando, mais pessoas engajando com aquilo, quais tem menos, por que disso, e quais são esses assuntos dentro desse assunto que esse pessoal, em nível global ou em nível Brasil, está tratando. Porque isso vai ser um ponto de partida para você. Você vai ver o que funciona e o que não funciona, o que que dá engajamento e o que que não dá engajamento. E entender melhor como que o seu público-alvo, ou seja, essas pessoas que vão estar consumindo o seu conteúdo, como que elas recebem esse conteúdo que você está produzindo. E uma vez que você fez isso, eu diria para você ver em âmbito regional, local, seja em cidade, seja em uma região, micro-região que você está residindo, para ver quem que está atuando nessa área, quem que está fazendo esse tipo de coisa na sua região. Se for só você, você tem essa vantagem, porque dificilmente um guru, por assim dizer, vai sair de uma cidade grande para ir para sua cidade para dominá-la. Não, ele já tem tipo interesse em cidades maiores, em coisas maiores. Então, e esse tato, esse contato físico, olho a olho, ele importa hoje. Importa muito. Então, se você tiver condição de se destacar
mesmo que localmente, principalmente localmente, eu diria, isso vai ser um diferencial muito grande. Então, é importante ver se tem alguns outros atores atuando na sua área de forma local e, caso não, ver onde você conseguiria se inserir para estar passando, perpassando da internet, assim, para ter mais pontos de contato. Porque aí você começa a criar um ambiente omnicanal, que hoje é muito discutido, assim, que é um ambiente omnichannel. Ou seja, você começa a ter uma atuação tanto na internet quanto offline, quanto em todos os canais possíveis. E isso te dá uma vantagem competitiva muito grande, porque você consegue estar presencialmente onde outras pessoas não estarão. E as pessoas tendem a confiar muito e dar muito valor a algo que é presencial, a algo que é ao vivo. Então, eu diria para você estar aí verificando quem que está atuando nessa área e quem também que está atuando em áreas semelhantes, para você estar criando parcerias na sua região, para estar se inserindo em outros meios, por meio de indicação da pessoa. E está buscando todos os lugares que seria interessante de você estar se inserindo. E se inserir, de último modo. E a partir do momento que você consegue essas inserções, que você consegue estar atuando de forma presencial com algumas pessoas que têm interesse no seu assunto, você traz elas para suas redes sociais, você traz elas para o ambiente digital. E aí você começa a crescer mais essa sua base digital, fortalecendo ela com a sua base local, que hoje é importante. E feito isso, você tem então que começar a criar os conteúdos. E quanto? Bom, quanto mais, melhor. Não tem um limite assim de criação de conteúdo. Aquilo de, ah, você só pode postar uma vez por dia, duas vezes, senão fica chato. Isso hoje não existe. A entregabilidade do Facebook e de outras redes é muito pouca. Então você tem que estar publicando muito, muito, muito para ser visto, pelo menos com algum conteúdo. E assim, não tenha preconceitos com redes sociais: Twitter, YouTube, Facebook, agora o TikTok. A gente tem também até o Snapchat. Você tem que ver, tá sempre em tudo: site, blog, texto, ver o que você é melhor, ver o que você tem capacidade de fazer e atua com isso. Então você tem que estar aí criando muito conteúdo, e conteúdo informativo, educativo. Está ensinando as pessoas sobre aquilo, está discutindo aquilo, está trazendo coisas que as pessoas não sabem, talvez curiosidades, talvez alguns textos, algumas coisas que você leu, você teve contato, está discutindo e disseminando. E quanto mais, melhor. Outro tema interessante é entretenimento. Ver como que esse assunto seu é capaz de entreter as pessoas, seja por meio de comédia, seja por meio de visualmente bonito, tá vendo como que você vai usar esse conteúdo seu como forma de entretenimento. Hoje tudo, quase tudo tem entretenimento, tanto que a gente tem os memes, que são muito fortes, a gente tem várias formas de entretenimento, as pessoas não param de consumir entretenimento. A gente tem, tipo assim, as pessoas gastam décadas para fazer uma série de 10 temporadas, a pessoa vai lá e consome ela em uma semana. E tá sempre assim, sempre atrás de mais entretenimento, entretenimento de qualidade. Então, se você conseguir fazer essa mescla entre o seu conteúdo e entretenimento, isso vai ser muito bem visto pelo seu público-alvo. E eu diria que esses, assim, são os passos principais para você estar atuando aí nesse primeiro trimestre de 2020. Tá descobrindo o que você quer fazer? Tá vendo quem faz isso em nível global, em nível Brasil? Tá observando isso em nível local, como que isso funciona? E depois está criando muito, muito, muito conteúdo informativo, conteúdo educativo, conteúdo de entretenimento e o máximo que você conseguir no maior número de redes que você conseguir. E dessa forma você vai estar criando sua base de seguidores, sua base de possíveis clientes, sua base de público-alvo, as pessoas que têm interesse naquilo que você está falando. Uma vez que você vai ter essa base, aí sim você vai conseguir monetizar isso de alguma forma. Mas isso fica sendo um assunto para uma próxima conversa. O que eu acho que é importante hoje é começar a dar o primeiro passo, de estar vendo o que que você quer fazer de fato, de estar estudando como que isso se dá em nível global, nível Brasil, de ver como que isso seria recebido no nível local e de estar trazendo essas pessoas locais também para o nível digital. E sempre com o maior número de conteúdo possível. Hoje, conteúdo manda.
conteúdo na internet é a coisa mais poderosa que a gente tem, porque te dá a capacidade de estar conectando com milhões de pessoas. Então acho que é isso. Seria um desejar um feliz ano novo para todo mundo. Em 2020 a gente continua com A Culpa é do Marketing. Um abraço.